Claire. ¿Qué le ha pasado a Moira? ¿Estaba Moira contigo? Barry. Oh, Dios. Lo siento mucho. Ella... intenté salvarla. Debería haber... No, no, Moira. ¿Por qué? Então é isso aí, galera. Vamos continuar com a jogatina de Resident Evil Revelations 2, né? A campanha agora com o Barry e com a Natália. Natália? A Natalinha. Ô, oh, Natalinha. Estás bem? O que ha passado? Natália, cariño, onde está Wesker? Se ha ido a outro sitio. Bueno, lo que importa es que estás a salvo. Donde quiera que esté, la cogeremos. No estás herido, ¿verdad? Va para el topo del peñasco. Então, vambora. Vamos continuar con la jogatina aquí. Creo que al otro lado de la montaña. De acuerdo. Vambora. Então, galera, eu tava gravando esse episódio, aí houve uma queda de energia e perdi tudo, então eu tive que refazer. Mas fazer o que, né, meu? Acontece. Então, vambora aqui. Nada, não dá passagem. Pera aí. Certo, temos um cadeado maroto. Vamos ver se a gente encontra algum item. Ou, o que, rapaz? Sim, munição, hein? Beleza. Vamos passar essa munição pro nosso amigo aqui. Cadeado maroto. Será que tem alguma coisa a mais? Não. Vamos lá, Barry. Eita. Deixa eu ver aqui. Vamos carregar as armas aqui. Certo, mas eu já tunei, né, minhas armas aqui, então não preciso mais não. E aí, o que, que temos aqui em cima? Ah, por que, que ele subiu aqui nessa parada? Não entendi, cara. Não tem nada pra fazer não, cara. Não tem nada, cara, ó. Estranho, né? Porque aqui, ó. Ó, não dá passagem. Ô, Natália. Não, minha filha, ô, Natália. Não, cara. Vamos pegar esse tijolo aqui, Natalinha. Aqui, ó. Tijolo pra Natalinha. Isso, mano. Natália, tem alguma coisa aqui? Certo. Dá passagem pro outro lado? Não sei, cara. Dá não. Dá não, dá não, dá não. Então vambora aqui, ó. Gran compuerta. Uma comporta aqui, ó. É o fluxo de água. ¿Qué es eso de allí? Podemos subir por ese edificio. Meu Deus. Tô mais ou menos aqui que houve a queda de energia. Não, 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 não. Não foi aqui não. Olha eu brincando. Toma. Fica quietinho aí, mano. Eu brincando aqui já, porra, meu. Eita, mano. E aí, cara? Vai virar não, topeira? Vem, Natália.
Vamos enfrentar esse monstro diferente. Vai tomar tijolada, hein? Aê, bonito. Ah, morreu. Nem graça. E aí? Olha aqui um pezinho maroto. Vem aqui, Natália. Aqui, vamos. Eita! Sai, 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 sai. Sai daí, Barry. Sai daí, meu amigo. Deixa esse monstro vir aqui. Aê! Ó. Beleza. Aí, mano. Deu um jeito aqui. Será que eu encontro algum item aqui? Acho que não. Ah, temos uma caixa aqui. Ó, tem um tijolinho. Olha a Natália. Caraca, velho. Deixa eu ver aqui. Olha. Nossa, bem no cantinho, cara. É, mas eu vi aqui, não dá pra passar não, cara. Ó. Não dá pra fazer nada aqui não. Tem como, cara. Que ela passasse aqui. Ó, tem um buraco lá na. Estranho, cara. Ó, tem um cadeado aqui, certo? Ó, maroto. Olha lá. Olha, tem um baúzinho. Mas como que faz pra passar pro outro lado, cara? Temos uma escada. A Natália não vai pelo cantinho aqui. Ó, não desce escada, não vai pelo canto. Estranho, né, cara? Bom. Vou pegar esse tijolo maroto aqui. Vamos descer as escadas. Se não der, não deu, né, cara? Vambora. Não, ela não levou, não levou o tijolo, cara. E aí, vamos ver aqui. Esse tijolo. Olha, tá cheio de copos aqui, cara. Valeu, Barry. Só na estratégia, hein, meu amigo. Aí vamos subir a parada. Olha, ela larga o tijolo, cara. Porra. Vem comigo. Boy. Vamos ver aqui. Tem passagem? Não tem passagem. Estranho, né, cara? Porque. Ó. Opa. Munição pro Barry. Ó, eu já tinha pego. Tá vendo aqui um emblema? Já tinha pego esse emblema. Eita, nós. Vem, Natália. Vamos lá. Pega o tijolinho aqui. Eita. Errei. Aí eu sei, Natália. Toma, animal. Toma, vem. Aê, Natália. Certinho aqui, minha querida. Vou pegar um tijolo aqui maroto.
Tem mais. Tem cuidado. Tem algo aí? Não, tá cheio de coisa aqui. Olha! Vai pra lá, maluco. Caralho. Toma. Porra, meu. Ó, temos uma. E aí, Natália? Há algo aí. Tem cuidado. Tá cheio de. Vem, vamos embora. E aqui, cara? Será que tem alguma passagem pra Natália passar? Vamos dar uma checada aqui. Opa, aqui não tem nada. Então, ó. Ó, uma erva aqui. Como é que faz pra passar pro outro lado, hein, ô maluco? Hein? Não passa? Ah, você tá brincando, cara. Aí. Hã? Como é que faz? Deixa eu dar uma olhada lá. Não é possível, cara. Porra, não tem nenhum cantinho para ela subir, nada. Aí. Ah, eu acho que quando você ativa a comporta, cara. Quando eu ativei a comporta lá com a Mori, acho que desviei a água, foi uma coisa assim, cara. E na verdade eu tinha que descer por lá, ó. Certo, ó. Olha lá, não tem como, ó. Eu ia fazer outro caminho, ó. Tá vendo? Aí não tem como, cara. Foi isso que eu entendi, cara. Se eu tiver errado, olha lá. Olha lá. O baúzinho, perdi o baúzinho. Ah, agora eu entendi, cara. Eu desviei a água. Ah, olha lá. Agora eu entendi, cara. É uma dica pra vocês aí, então. Ó. Não desviem a água, viu? Se vocês quiserem pegar aquele baúzinho lá, ó. Deixa um baúzinho pra trás, outro, né? Mas fazer o quê? Eu não sabia, né, cara? Opa, uma garrafa. Agora eu entendi, cara. Opa, vamos combinar aqui com a garrafita. Com a garrafita, cara. Aqui, ó. Deixa eu ver se eu tenho mais alguma parada. Tô vendo barulho aqui, cara. A Natália tá sem tijolo, né? Eita, mano. Ó, tem álcool lá, hein. Olha, que sem vergonha. Toma, animal. Pra lá, sai pra lá. Aí. Lindo. Ó, vem aqui, Natália. Vou pegar o álcool aqui. Vamos combinar, lógico, mano. Vamos combinar com o álcool aqui, ó. Vamos passar. Passar e passar. Vamos passar também. Certo, tá bom. Tem monstro aí dentro. É, eu já vi, filha. Pera aí. Vamos usar de estratégia aqui, ó.
Cadeado maroto. Vai lá, Natália, com você agora, minha filha. Tem um mandrango aqui dentro, eu sabia. Ó, outro baúzinho. Aê, maluco. Vem, Bebe, vem, vem, vem. Vamos salvar a Natália. A garganta, animal. Tá vivo ainda, ó. Topeira. Aê, velho. Olha a garrafa vazia. Deixa eu ver aqui, dá pra combinar com pano, cara? Não. Deixa eu sair primeiro daqui. Olha aqui, munição, hein? Aê, pólvora. Combinar com pólvora, cara. Ó, outro baúzinho aqui, ó. Maroto. Aí sim, hein? Ó, aí, mano. Caixa de peças, cara. Beleza. Vamos esquitar aqui, ó. Já vou passar. Não, vou combinar, cara. Cadê aqui? Com a pólvora, lógico. Vamos passar. Aí eu tô bem de munição com o Bel, hein? Ainda bem, cara. Sim, é nóis que tá aqui, cara. Sempre jogando na manha do gato pra não fazer besteira, cara. Aí, Natalinha, vamos descer. Isso, Natalinha. Isso aí, minha filha. Aqui, ó, por aqui. Vambora. Epa. Essa coisa é imensa, Natália. Vambora, Natalinha. E aí, nada aqui. Final del camino. Tendremos que trepar a la grúa. Una buena caída. Nossa, olha aqui, cara. Sim, maluco. Como assim cheio? Não, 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 não. Não, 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 não. Vamos lá, Natália. Como assim cheio? Vamos. Vamos passar. O que aqui pra Natália? Isso, lógico. Quero munição, Natalinha. Isso aqui, ó. Lógico, minha querida. Olha. Tem mais nada aqui? Caralho. Ah. E não, tinha deixado se essa parada aqui, cara. Eita. Nada aqui. Então vambora. Em breve no canal Resident Evil Zero pra vocês. Ok, galera. E também eu tenho outro jogo de terror, cara, que eu esqueci o nome. Tá? Adoro jogo de terror, maluco. Opa, Natália, vem aqui. Aqui, vamos puxar a alavanca. Certo. Na verdade, eu tinha que vir com a Natália aqui. Deixa eu ver se é isso. Não, não é bem isso. É, não sou nó. Eu quero dar uma analisada para ver se eu encontro algum ente. Sempre na maior cautela dos bingos aqui, cara. De repente tem algum ente escondido, né? Eita, que não dá passagem. Tem mais uma caixa marota do outro lado. E aí? Suave aqui. Mais caro Parece aqui, a ponto de derrumbarse, pero aún podemos cruzar.
Perigoso isso aqui pra Natalinha ficar aí. Né? Olha aqui que perigoso. Não, hein? Aqui não dá mais passagem. Tem mais alavanca? Não, não tem nenhuma alavanca. Tem sim aqui, ó. Cadê a Natalinha? Então a Natalinha vai pra cá. Cadê o Barry? Vamos puxar a alavanca, Barry? Chegou lá. Vem aqui, Natalia. Você fica aqui. Ó. Então, bebe bem pra cá. Natalia aqui. Certo. Opa, até aí. Até aí, beleza. Tem um mandrango lá, cara. Ó, aqui outro. Ah, aqui outro medalhão que eu tinha pego. Ó. Certo? Deixa eu ver se dá passagem pro outro lado. Cadê a Natalinha? Não, Natalinha, não baixa, minha querida. Natalinha. Pra lá não tem passagem. Temos essa escada marota. Será que dá pra passar por cima? Acho que dá, ó. Aê, beleza. Cadê a Natália? Vamos lá, Natália, minha querida. Perigoso, né, pra menininha aqui, mas... tudo bem, cara. Vaya, esto está muy alto. Minha querida. Eso es la cima del mundo. Em cima do mundo. Puta, Barry, fala isso, cara. Barry, carai, Barry. E aí? Temos uma escada marota. Eita, pera aí. Olha eu me arriscando. Olha o maluco lá. Vocês viram? Eu vi. Se vocês não viram, eu vi. Aqui uma escada, outra escada. Eita, cara. O joguinho. Só suspou. Opa. O que temos aqui? Não dá pra pegar não, filha. Cadê? Do outro lado. Nada a ver, né? Mas tudo bem. E aí, bebe. Vamos lá, meu querido. Nossa senhora, isso aqui tá fazendo altos barulhos estranhos, cara. Meu Deus do céu. Eita, será que eu voltei? Cadê a Natália? Cadê eu? Ah, cadê o Barry? Vem comigo. Lo siento, no. Como não, cara? O que que eu fiz? Eu voltei. Vai, sobe, Anto. Sobe. Meu Deus do céu. Pra cá, animal. Aqui, não é? Está no cielo. Como lo llevas? Olha lá o cara lá. Deixa eu ver como é que eu tô de... Certo. Vai, Natália, vem aqui, minha querida. Puxa o trem. Aí. Olha lá, parada. Vai passar lá, ó. Aí eu vou ter que ir pra lá. Certo? Muito fácil. Vou ficar com o Bel aqui, lógico. Vai lá, Natalinha. Aí.
De novo, Natália, vai. Não, Natália. Ai, cacete. Vai para lá, certo? É outro aqui, ó. É outro aqui, ó. Aí sim, ó. Pronto. O que que temos aqui, ó? Últimas palavras do operador da eclusa. O vírus rompeu as medidas de contenção da instalação. Eita, mano. Se vocês quiserem dar uma lida, pausem a vídeo. Porque isso aqui é uma espingarda. Cara, sinceramente, eu não quero saber de espingarda nenhuma. De boa. Vai, Natália, minha querida. Ativa essa porra aí. Quero saber de espingarda. Pronto, Natália, agora você vem aqui, minha querida. Vamos lá. Tá, o que que temos aqui? Uma escada. Certo. Temos uma escada. Aí eu tenho que subir. Deixa eu ver se é a parada aqui deve ir por cima aqui, cara. Não, por aqui não dá. Não dá. Olha eu me enroscando aqui de novo. Puta que pariu. Vamos, Bel, desce. Animal. Tá. E aí, cara? Uma passagem, não, muito bem. Eu tenho que subir até lá. Pelo outro lado aqui pra ver o que dá pra fazer. Não. Por aqui não dá. Por aqui não dá. Eita caceta. Caramba, tô suando já, cara. Ah, meu. Porra, meu. Tem uma escada aqui, certo? Certo. Mas estranho porque... Caralho, viu? Aí, aí. Tem nada pra cá. Nada. Tinha que passar o que pro outro lado aqui, cara. É isso? É isso. Uma escada marota. Ah,
cadeira, né, cara? Certo. Então vamos ver do outro lado aqui. Ó, não dá vazão, não dá passagem pra... Como assim não dá passagem? Ô cara, tá louco? Tá, aqui não dá passagem. Deixa eu ver aqui. Puta, como é que parte enrolada essa porra aqui, hein, meu? Vamos, filho! Tá. Faz essa volta marota aí. Mas já dá mãe. Mas Natália, como você chegou aqui? Tá louca? Eita! Cara, não... Não entendi nada, cara. Só se o jogo bugou, cara. Me explica como a Natália apareceu aí em cima. Ei, caceta! Essa foi boa. Aí, porque não tinha como, cara. Aí, que menina fez isso? Mistério. Mas tudo bem. Importante que no final deu todos. Não, cara. Não, cara. Não, é polícia, rapá. Nossa, essa foi linda. Agora essa da Natália eu não entendi. Ai, cacete, nem me perguntem. Nem me perguntem, cara. Que não entendi nada. Ué, que porra que é ela? Oi, aqui? Você vai levantar aí não, né, cara? E aí? Não? Beleza. Vamos, Natalinha. Vamos finalizar aqui, ó. Oh, esse maluco. O que temos aqui? Topazio. Então é isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado mais dessa vídeo. Manda um abraço a todos do meu canal. Até a próxima vídeo de Resident Evil Revelations 2. Até mais. Fui, galera. Mais rápido, Robin. Eles estão escapando. Eu não como há 3 dias.